Vem brincar comigo, vem. Alexandre Maria. Bom, então vamos lá, gente. Vamos assistir aqui mais um vídeo aqui. Quebrando a maior montanha do Minecraft em busca da casa automática. Bom, isso daqui eu já não tenho noção do que se trata, embora eu joguei bastante Minecraft, mas bora ver aqui. Em 3, 2, 1, peraí. Com mais um vídeo e hoje, pessoal, estamos de volta aqui com essa série em busca da casa automática. E é o seguinte, galera, estamos aqui nesse episódio, episódio número 244. E cara, chegou o grande dia, galera. Esse é o episódio que a gente vai quebrar essa montanha, mano. Olha o tamanho dessa montanha. Esse lado aqui, velho, é o pior lado dela. Você olha assim, olha a largura dessa montanha, olha a altura dessa Caraca, montanha. Ela mano. passa das nuvens, olha a altura das nuvens aqui, galera. Ela chega ali Oh, mais ou menos na maga. camada. Olha aqui, a camada 228, mano. Mais 20 blocos pra cima já é o limite máximo. Aposto que até uma árvore dela, daquela ali, já chega bem próximo. Mas, mano, essa é uma das montanhas mais altas que eu já vi, velho. Na moral, sinceramente, mano, eu acho que foi a montanha mais alta que eu já vi do tempo todo que eu jogo Minecraft, velho. Tipo assim, pode até existir alguma maior, mas essa daqui é muito doida. E cara, Esse é o essa montanha é Everest do muito louca, Minecraft, mano, pelo porque ela visto. parece um gigante, ó. Tá vendo que tem um olho ali, tem um narizinho Real, real. e a boca, ó. Tem até os cabelinhos ali em cima, que é as árvores. Tem uma corcunda atrás. Viajou Mas legal, hein? dá uma impressão que é um gigantão. Porque... Deixa eu ver se dá de frente também parece. Não, de frente não tem nada a ver, velho. Mas cara, isso aqui que me perturba. Olha Ai, até mano. onde ela vem, velho. Ela vem até aqui. Essa montanha é muito doida. Pra que eu fui Caraca, prometer um trem mano. desse, galera? Na moral, velho, eu sou maluco, mano. Eu não deveria ter Pra prometido. caralho. Cara, eu acho que vai ser a última promessa que eu vou fazer aqui no canal, hein? Chega de Ai, ai. promessa, velho. Olha isso aqui, na moral. Eu tô besta até agora, galera, na moral. Mas vamos lá, né? Vamos botar a mão na massa aqui. Ficar só olhando pra montanha aqui não vai resolver nada, velho. E é o seguinte: como na promessa eu falei que eu ia quebrar ela com picareta, então a gente já pode esquecer TNT, qualquer outra coisa. Então, o que a gente tem que fazer é reunir o máximo de picareta que der, velho. Porque ela é muito alta, então com certeza eu vou gastar umas 50 ou mais picareta nessa Pô, montanha tem que ser aí. todo de diamante. Tudo isso? E boa, galera. Cheguei aqui na casa automática e eu já vou Que começar aqui maneiro, reunir maneiro. todas as picaretas que eu tenho aqui, mano. Ó, vou pegar aqui Ô, uns louco. baús Shulker. Deixa eu até renomear um aqui logo, ó. Vamos colocar Caraca, maneiro, mano. picaretas. Boa, moleque. Eu tô indo rapidão aqui porque eu tô ligado que eu vou ficar umas 200 horas pra quebrar aquele bagulho ali. Então eu vou precisar agilizar aqui o mais rápido possível pra ter vídeo essa semana ainda, que senão é perigoso nem ter, tá ligado? Vou ter que comprar mais Maneiro, picareta maneiro. ali. Olha o pouquinho de picareta que eu tenho aqui, velho. Ah, inclusive, mano, antes de ir lá comprar, eu já vou fazer logo aqui umas bancadas de ferreiro, ó. Bancada de ferraria, ó. Eu vou fazer aqui umas. Ah, vou fazer. Tá bom, vou fazer 7. E, cara, eu fiz essas bancadas de ferraria pelo seguinte, Caraca, mano. mano, que da Calma aí, hora, calma aí. mano. Ah, moleque, toda vez que passar aqui tem que ouvir um sonzinho, né? Como eu tava dizendo, galera, a gente tem aqui o vendedor de picareta, só que esse aqui é um vendedor antigo, né? A gente já tinha antes de atualizar agora pra essa nova versão. Então, galera, Cara. ele travou as vendas dele aqui, ó, e não libera mais. Inclusive, eu já até botei uma bancada pra ele aqui, pra ver se ele começa a trabalhar de volta, começa a vender a picareta. Só que já era, parece que todos eles que estão travados já não vão voltar, mano. É mó triste isso, porque Ih, essa vilinha aqui eu vou ter que rapaz. refazer ela total de novo. Esse aqui eu acho que tá liberado ainda, porque eu não comprei com ele nessa versão, ó. Ó, ele já tá liberado aqui, deixa eu até comprar uns machados aqui, ó. Mas eu tenho certeza que, ó, ele travou aqui, mas nunca ele vai vender pra mim de novo. Pô, essa skinzinha ficou mó bonitinha, velho. Então, mano, infelizmente agora eu vou ter que fazer uns novos villages pra poder Eita, me vender caraca, mano. ferramentas, né? Já tô até vindo aqui na minha farmzinha, ó, e Isso já é vou uma coisa que mandar eu nunca lá fiz em pra árvore Minecraft. de cu, ó. Já tá tudo selecionado, a árvore de cu já tá ligada à farm. E beleza, deixa eu ver. Vou Ah, o mandar lá quê? pra árvore de cu, ó. Já tá tudo. Árvore de cu? Ah, tá, lá Ah, tá, entendi. Aquele personagem lá do My Hero Academy, né? Tudo selecionado, a árvore de cu já tá ligada à farm. E beleza, deixa eu ver. Pegou mais um. Vou mandar uns 5 pra lá, ó. Dois, Não. três. 4, 5. Boa, boa, já foi o 5, mano. Simbora aqui, eu vou ter que pegar uma passagem secreta muito louca aqui. Não deveria estar usando isso aqui, bicho. Tem que usar o labirinto, mas tem que ser Ô, rápido, porque Maga. senão eles vão fugir aqui, galera. Se não já tiver nenhum fugindo, tem não? O quê? Esse cara. Tá fugindo um. Então eu vou dar o fora daqui, tá ligado, meu irmão? Tem que fechar ali, caramba. Volta lá pra dentro, volta, volta, volta. Ah, me deu Ô, obediente, rapaz. Maga. Então tá, galera, o que eu vou fazer aqui agora? Ó, vou começar a colocar aqui as bancadas pra eles virar todo mundo ferramenteiro. Boa. Não precisava desse tantão, né? Só 5. Tá, deixa eu montar meu localzinho aqui pra eu começar a fazer as trocas com eles. Ó, eu trouxe alguns materiais aqui, ó, pra gente começar a liberar as primeiras trocas, porque o Diacho é que eles não vêm vendendo já com picareta, né? Eles Ah, é vêm de vendendo só, por Zelda. exemplo, aqui, Ah, tá. trocar carvão. Vamos lá, vamos vender um pouquinho de carvão aqui, ó. Vou comprar Sabia só o não, mano. essencial pra Não ele conhecia mudar, do deixar jeito. de ser novato. Pronto, fazendo isso com todos aqui. Ah, o quê, velho? Esse aqui não vem nada. What the fuck? Como assim, velho? Eu vou ter que comprar picareta na mão dele? Deixa eu ver, se for só um, eu compro. Mas eu tô achando que vai ser várias, velho. Ó, um pouquinho Putz. quente. Ah, não.
vacilão. Vem cá. Como é que o cara só vende no início, tá ligado? Todos tem uns que troca aqui, ó. Por exemplo, beleza. Outro, mais um daqueles aqui. O problema é que eu tá batendo neles aqui, velho. Eles vão cochichar, o trem vai ficar caro. Quer ver? Ó, esse aqui. Ó, esse aqui, ó. Já ficou caro porque eu bati naquele outro cara lá. Deixa eu achar ele aqui. Esse cara aqui, mano. Esse cara aqui, velho. Já que eu não posso matar você. Não, eu queria cavar um buraco no chão pra ele, velho. Agora tanto faz, né? Agora tanto faz, já bati nele. Todo mundo vai ficar caro agora? Não, não. Tá de boa. Por enquanto tá de boa. Olha aí, galera, ó. O boato se espalhou, mano. Ué? O boato que eu matei os malucos, ó, ficou tudo mais caro agora. Ó, beleza. Esse aqui já tá aprendiz, galera. Ele começa a vender também aqui, ó. Barra de ferro, né? Ok, comprei dele aqui, ele já vai virar. Depois eu nem sei, depois do aprendiz, o que que tem. Cara, isso aqui vai demorar louco, um pouco, porque esses caras estão vendendo só coisa cara aqui, ó. 21. Estão namorando ali do nada, mano. Meu Deus do céu. Mano, eu tô bem de boa aqui, esperando esses carinha resetar a conta. E aí eu senti falta de um, velho. Você vê que só tem 5 aqui, eu trouxe 6, né? E eu tô aqui caçando e achando que algum zumbi matou. Olha o que aconteceu, galera. Na moral, eu perdi isso, velho. Não vi. Cadê ele? Olha ele ali, o safado, sem vergonha. Fugiu aqui pra cima, mano. Velho, eu não sei, mas o único modo dele ter subido aqui foi por essa escadinha aqui, velho. Ó. Vira e mexe, eles estão ali perto. Como é que ele conseguiu subir aqui, mano? Na moral. Eu tô dizendo a verdade, ó. Quando eu tô muito doido, o olho não me controlo. Ai! Agora continuar aqui esperando eles resetar ali, né? Ó, parece que deu a hora. Um resetou. Vamos ver se esse outro vai resetar também. Boa, moleque. Agora sim dá pra vender de novo aqui barra de ferro, né? Porque é o seguinte, eu não queria gastar dinheiro com essas outras coisas pra subir o nível deles aqui, né? Então já subiu o nível desse aqui. Vamos subir o nível de todos aqui agora. Rapaz, que trampo, hein? Tá. Que trampo, esse aqui ainda não tá trocando, velho, picareta. Esse aqui já tem? Também não? Ué, será que tem que ser mais um, cara? Esse aqui troca pá? Esse aqui troca pá também. E por fim, esses aqui. Nenhum tá vendendo picareta ainda, velho. Vou ter que comprar aqui umas outras coisinhas. Eu vou precisar de pá lá também, então eu já aproveito e compro umas pás também, né? E beleza, galera. Todos os 5 aqui já estão no máximo. Olha, quando ele tem essa fivelinha aqui de diamante, é que ela já tá no máximo. É o mestre, né? E aí já todo mundo já tá vendendo picaretinha aqui, ó. Só que é o seguinte, eu tô achando muito caro ainda, ó. 26, 28. E pro tanto de picareta que a gente vai precisar, velho, a gente vai ter que fazer a parada primeiro ali. Cara, invejoso, mano. Viu que eu tava fazendo troca com os malucos ali dentro? Mano, já vou vir aqui correndo a nossa farmzinha de herói da vila aqui pra já ter um desconto da picareta, né? Mano, já vou começar a matar uns aqui antes que esses caras morrem. Vai que eles morrem sozinhos aí, eu não ganho mal presságio. Tá, deixa eu ver aqui, ó, mal presságio 5, mano. Velho, eu nem vou pegar mal presságio 6 não, velho. Mal presságio 5 já dá herói da vila 5, caraca, tá ligado? Mano, não entendo direito, não. Acho que tá meio bugado essa parada. Não existe herói da vila 6? Qual é que é, Mojang? Cadê o herói da vila 6, rapaz? Boa, moleque. Consegui aqui, ó. Eu vou aproveitar também. Eu falei que não ia querer os itens, mas eu vou levar pra lá essas esmeraldas, mano, que certeza que eu vou precisar comprar alguma coisa lá, tá ligado? Certeza não. Certeza absoluta que eu vou precisar comprar muito picareta. E beleza, galera. Já tô aqui com um monte de esmeralda. Já vamos lá começar a comprar aqui, ó. Deu uma caída boa, ó, de 23 por 19. Achei que ia cair mais, hein, malandro? Cadê os descontos bom? Eu tô com o quê aqui, ó? Herói da Vila 5, igual eu falei pra vocês. Ó, esse aqui já tá bom pra caramba, velho, ó. 31 por 9, mano. Esse aqui já tá por 14. Tem uns que dá mais desconto que os outros, velho. É afinidade, tá ligado? Boa, menino. Ih, eu não comprei isso. Eles estão me dando, velho. Ó, que da hora, galera. Pelo fato de eu ser herói da vila, eles estão me dando presente, mano. Ah, mas me dá pelo menos um diamante aí, velho. Esses trem velho de pedra. Então tá, velho, ó. Em uma vez aqui eu consegui comprar, no caso, metade de um baú aqui. Não, na real foram só 10, né? Que eles só vendem 2 cada um. Eu vou ter que ficar aqui mais uma noite, velho. O que esse maluco tem? Minigame, minigame. Acertei. Tomara que esses aqui não fiquem com raiva disso. Talvez eles me dêem até mais desconto, né? Matou o vendedor ambulante. Ué? Não, esses aqui não interferem nos valores deles, não, mas... Não, nada a ver, irmão. Mas, mano, pelo que eu reparei aqui, velho, parece que eles fazem ferramentas novas 2 vezes por dia. Se bem que ficou caro aqui, do nada. Ah, esse aqui tá barato ainda. Vou comprar 2 com esse e comprar mais 2 com esse aqui. Beleza, já fechei aqui uma caixa chuca inteira, galera. Nossa, mano, eu vou até deixar esses esmeraldas aqui, que eu tenho certeza que eu vou voltar, velho. Olha o tanto de ferramenta que eu ganhei por ser herói da vila. Tá doido. Mas beleza, simbora aqui. Nossa missão aqui já tá cumprida. Fica aí de boa, galera. Acho que aqui não tem chance de nascer zumbi, não. Tomara que não.
E cara, tô vindo aqui na nossa farmzinha de Ender pra gente encantar todas aquelas picaretas, mano. Oh, tudo bem que eu já sei que elas estão todas encantadas, legal, mas com essa pedra de amolar aqui, a gente consegue desencantar elas e encantar com as paradas melhor, né, velho? É bem, bem melhor desse jeito. Caraca, o quê? Que isso? Caralho. Mano, o que aconteceu aqui, velho? Que isso, velho? O Davi fez alguma trap pra mim aqui, velho? Não tô entendendo mais nada, na moral, galera. Oh, será gente. Que bugou aqui? Pensei a perder as picaretas tudo. Ó, eu vou botar um bloco ali embaixo. Eu tô achando que o funil que tá bugado, galera, na moral. Não é um funil. Oh. Agora essa lã aqui eu vou ter que tirar e pegar ela. Que trem louco, eu consegui pegar a lã. Ô, mano, caraca, okay, brabo, agora hein? Então, vamos ver se agora vai dar certo, mano. Cadê o botão? Certo? Vamos ver, velho, se é o funil mesmo. É, mano, é realmente o ejetor aqui, sei lá, esse bicho aqui que tá com problema, ó. Ainda bem que eu não morri, velho. Então, beleza, galera, já tô aqui com todas as picaretas, né? Agora o esquema é cara, desencantar elas que ele com essa fez, pedra mano. De amolar. Mas eu tô caçando aqui, bicho, um lugarzinho que fique da hora, esse mosa aqui, né? Porque fica feio. O livro aberto ali, que bugado ficou. Ó, aqui não ficou tão mal. Deixa eu ver o negócio aqui. Ficou fazendo uma moto, velho. Real, real. Mas só um tá bom, né? Vou colocar um de cada lado. Então, beleza. Olha que bagulho da hora, galera. Eu vou ir pegando aqui as ferramentas, pegar logo em cheio aqui o inventário. Beleza, é só vir aqui e tirar aqui o encantamento dela, né? Ainda ganha XP, velho. Se bem que, como eu tô com 70 níveis ali, não vai alterar nada. Mano, isso aqui é muito roubado, galera. Vocês não têm ideia, velho. Eu tô comprando a picareta zerada que eu consigo encantar elas, tá ligado? Antes a gente não conseguia fazer isso. Beleza. Um baú cheio de picareta zerada. Agora o que eu vou fazer? Eu vou encantar pelo menos umas 9 dela e deixar as outras pra reparar, né? Ó, tem aqui já um lápis lazuli. Vamos ver aqui, ó. Eficiência 3 eu nem vou pegar, mano. Eu já vou pegar logo aqui uns... Tem aqui madeira aqui. Eu vou fazer umas pá de madeira aqui. Calma, tá. Eu vou trocar aqui o encantamento aqui usando as pá. Oh, não era pra ter gastado 3 níveis, né? Ó, durabilidade 3 eu vou pegar, mano. Durabilidade 3. Ó, e já vem com eficiência 3 essa aqui também. É bom quando vem com eficiência 4. Olha, ó. Eficiência 4 e inquebrável 3. Essa que é boa, velho. Mas não dá pra saber direito. Fortuna eu nem vou pegar. Troca logo aqui usando uma pazinha. Durabilidade, eficiência 4. Boa. Ó, já tô aqui com 3 picaretas quase 100% aqui, mano. Pra elas ficarem melhores, eu tenho que colocar mais uma eficiência 4 ali pra virar eficiência 5, né? Aí sim a gente vai conseguir usar o bacon e tal pra poder ficar um pouco mais rápido a mineração. Eficiência 4, pronto, virou eficiência 5. Essas outras aqui eu vou ter que juntar dois livros. A maioria das coisas que ele tá mostrando aí eu não fiz nem metade, meu irmão. Nem metade. Esses termos todos aí que ele tá usando, mano. Eu sei que tem como essa parada de encantar e tal, também depende da experiência que você consegue ali também no Mine, mas assim, cara, eu acho que eu não sei nem 10%, mano, de tudo que eu já joguei, nem 10% eu sei direito de Minecraft, na moral, mano. Cara, é muito primeiro, pra virar eficiência 5, depois adicionar nelas aqui. Vídeo aqui. Mano, eu vou gastar coisa pra caramba pra poder fazer isso, na moral, velho. Tolice essa, pra que eu fui fazer essa promessa besta, na moral? Você parece burro! E maravilha, galera, consegui agilizar aqui 9 picaretinhas, todas com eficiência 5. Olha que negócio da hora, mano. E já deixei aqui mais um monte de picareta aqui pra gente consertar lá, né? Agilizei 2 pazinhas também pra ficar no jeito. E, velho, sim, bora voltar lá pra casa. Cara, vim aqui na casa, já peguei um pouquinho mais de itens aqui que eu acho que a gente vai precisar. E, velho, agora... Tem que ir, mano. Não adianta mais brincar. Agora é hora de conversa séria. Esse episódio tá errado. Só que eu não vou mudar também. Ué? Última coisinha que eu vou fazer aqui é dar uma passadinha na nossa farm de ferro, velho. Porque eu tenho que pegar um pouquinho mais de ferro aqui pra poder fazer o bico. Show. Agora a gente já pode ir. Tchau, obrigado. Caraca, mano. Olha toda vez que eu encosto essa montanha, eu fico com medo, velho. É muito grande. Olha essa parte aqui, galera. Vem até aqui, velho. Até isso aqui é montanha ainda. Faz parte da mesma. Tô ferrado, velho. Na moral, vou botar esses baúzinhos aqui, cara. Só que eu não vou recolher os itens dessa montanha, não, bicho. Porque pra ficar vindo toda hora aqui, eu vou perder muito tempo. Se for recolher algum minério, alguma coisa importante que tiver aí, velho. Mas vou deixar esses baúzinhos aí. Vai que precisa, né? Vamos lá. Deixa eu ver, pegar logo aqui o beacon. Já montar lá em cima. Vou caçar um lugar bom pra montar aqui, velho. Eu vou ter que montar ele várias vezes, eu tenho certeza. Mas inicialmente, eu quero começar quebrando aqui de cima. Então vou montar no meio da montanha aqui em cima pra me aproveitar o maior tempo possível, né? Mano, eu escolhi aqui, cara, ó. Se vai ficar bom, eu não sei. Mas eu tava dando uma olhada aqui, ó. Tem muita montanha pra esse lado aqui também que a gente vai ter que quebrar. Então aqui é mais ou menos o meio de lá e daqui. Olha, tá, eu consegui fazer eu acho que eu deveria ter trago mais vídeo, de um beacon, né? Colocar em vários lugares ao mesmo tempo. Ali, galera, olha o que eu tava dizendo pra vocês. Ali tá o beacon, ali tá uma ponta e ali tem outra ponta ali embaixo, tá vendo? Eu acho que esse beacon vai conseguir... Cara, é maneiro isso daqui, mano. Eu não sabia disso não, bicho.
Caraca, assim, eu, das vezes que eu joguei Minecraft, que eu queria encontrar de volta, né, o lugar que eu tava, que eu achei interessante, pô, eu achei esse lugar interessante. Que eu fazia? Eu, Alexandre, eu pegava tudo que eu conseguia, no caso quebrando, seja pedra, areia, terra, enfim, e fazia um grande pilar montando até o talo, até lá em cima, até o limite, tá ligado? E botava no modo criativo e tal, pulava, né, pra poder chegar lá embaixo tranquilo e depois voltava ao normal. Eu fazia desse jeito. Não sabia que tinha como fazer isso aqui não, mano. Na moral. Caraca, achei mó da hora, mano. Sustentar ali em cima e aquela outra quina ao mesmo tempo, velho. Porque ele também tem distância pela altura, sabe? É 50 pra todas as direções. Ai, isso, senhor, mano. Jesus, velho. Que isso aqui? Tem até zoológico aqui de bicho aqui embaixo, mano. Tá doido? Mob trap aqui, ó. Nem sei por onde começar, velho. Eu vou chorar. Caramba, mano. Olha isso, caraca, velho. Olha aquele lugar, caraca, velho. Ah, galera, se eu não quebrar aquilo ali, vocês me perdoam, bicho. Não dá não, mano. Pô, você vai ter que botar no... Não! Ai, meu Deus. Ah, rapaz, é o seguinte, aquele vídeo eu falei que se batesse 100 mil likes eu ia quebrar essa montanha. Mas como bateu 200, então eu não preciso quebrar, né? Era só 100, galera. Vou quebrar, não. Certamente que sim. Tentando arrumar desculpa aqui pra qualquer coisa, na moral. Eu não quero quebrar isso, velho. Só quebra. O resto da minha vida aqui quebrando essa montanha, na moral. Nossa, não vou fazer isso, não, velho. O que eu tô fazendo com minha vida, na moral? Ah, galera, inclusive, bora ver aqui, ó. Eu tô aqui no dia... Deixa eu ver. 10.489, vou anotar isso aqui. Quero saber quantos dias que eu vou passar aqui em cima dessa montanha. Deixa eu dar uma olhada em outras coisas aqui também, ó. Estatísticas, itens quebrados aqui, ó. Já quebrei 250 mil pedras. Eu acho que isso aqui, o que tem mais é pedra, mano. Deve ter um pouco de terra também. Mas vamos calcular por isso aí, né? 254 mil. Vou anotar aqui também. Depois a gente vê quantos que vai ser no final, né? Mano, não dá, velho. Olha o tamanho disso, galera. Meu Deus do céu, velho, eu vou morrer. É o seguinte, galera, eu queria tirar esse tempinho aqui pra o seguinte. Se esse vídeo tiver aí no ar, eu quero muito que você deixe like nessa parada aí, velho. Porque, mano, olha o que eu tô fazendo, velho. Se vocês deram 100 mil likes pra me ferrar, eu quero ver também vocês derem 100 mil. Não, 100 mil não, 200. Teve 200 mil likes. Vamos ver se esse vídeo vai bater pelo menos 150 aí. Será que a gente consegue? Porque é o seguinte, se essa parada tiver aí no ar, galera, é porque eu me ferrei muito nisso aqui, na moral. Mas vamos lá, velho, não tem pra onde mais correr, não. Deixa um like aí, deixa um comentário dizendo o que vocês acham dessa loucura aqui. Se é muito doido mesmo ou quá. É loucura, é isso aí, mas velho. É legal. Bora lá. Vai. Speedrun. Caraca. Mano, cara. Meu Deus do céu. Bota lá. O cara tá botando muito rápido, mano. Mesmo assim tá demorando. É isso. Caraca. Não, brabo é os mobs spawnando aí na hora, mano. Oh, maga. Mano do céu, esse cara deve ter ficado entediado, mano, na moral. Meu Deus. A aranha lá. Caraca, quanto que ele não deve ter gastado? Deve ter gasto.
Omega. Caraca, mano. Dá uma olhada nisso, velho. Ficou plano, mané. Eu tô passada, chocada. Tô vindo pela primeira vez. Que eu fiz com a minha vida, galera? Derrubei todas as montanhas que tinha no bioma aqui, velho. Você tá doido? Que bem que ficou essa aqui ainda. Será que alguém vai me xingar porque eu deixei essa, velho? Eu acho que essa aqui não fazia parte, não, galera. Será que... Mano, tô achando que eu vou tirar essa também. Vocês vão me xingar. Cameraman, mira um pouquinho pro lado aí, vai. Boa, rapaz. Vou tirar essa aqui também, senão o nego vai me xingar. Meu Deus. Pô, o cara é corajoso mesmo, mano. Na moral. Mano, na moral. Muito corajoso. Se bem que essa daí é menor, né? Cinco então, de boinha. Entra aí, Davizão. Já tô aqui esperando você, mano. Opa, o que é, Vinícius? Hoje a gente vai fazer o quê? Quebrar montanha? Mano, nem me fala disso, na moral. Inclusive, eu tô precisando de Elytra. Onde é que você tá? Ah, eu tô aqui na farm do último vídeo. Vem aqui na montanha aqui, velho. Porque eu tô aqui em cima dela aqui, você me entrega. Você tá me zoando que você tá mexendo na montanha mesmo. Eu tô, velho. Sou louco. O cara é muito doidão. Ok, tô indo aí pra aí, Vinícius. Tô aqui te esperando. Caraca. Hã? Cadê a montanha? Aqui, eu tô aqui no chão, aqui em cima dela aqui. Vinícius, eu pensei que eu ia ver você quebrando o primeiro bloco agora. Louco, mano, eu passei essa semana... Você não viu que eu tava subindo, não? Você me chamou pra jogar, eu... passei a semana inteira quebrando essa montanha da visão. Caraca, e eu não falei nada pra você que eu queria que você viesse aqui pra me fazer surpresa. Isso, surpresa, caraca, cara, velho. Por essa eu não esperava, hein, Vinícius? Cara, é doido. Olha isso aqui. Demais. E outra, eu resolvi aqui, Davi. Eu não ia quebrar onde tinha essas divisórias, não. Mas eu falei, vou quebrar logo tudo. Aí eu quebrei ali, já fui pra outros lugares que nem precisava mais. Quebrei lá na frente também. Fui passando igual doido aí, assistindo série. Mano, eu botei, tipo, o computador do cameraman pra gravar de um lado. E botei série no de cima e fiquei assistindo, velho. Assisti um monte. Foram 25 horas de trabalho, Davi. 25, mano. Cara, muito doido. E, gente, dá uma olhadinha ali por cima. Parece, sabe quando você vai naquela festa de aniversário, só que você é o último a chegar e o prato do bolo já tá tudo rapado? Deixa eu ver isso aqui que você tá falando. Ué? Cara, esse trem ficou muito louco, Davi. Não sobrou nenhuma montanha aqui nesse bioma, né? Tem essas... E você destruiu até uma montanhazinha do lado que eu pensei que não fazia parte dessa montanha principal. Eu fiquei com medo de nego me xingar. Tá? E, galera, eu escolhi aqui, ó, ficar mais ou menos na altura 70, que eu percebi que esse bioma aqui, a maioria dele é tudo 70, tá ligado? Eu acho que não precisaria ser mais baixo que isso não, né, Davi? Ó, 71, 70... Não, tá ótimo isso aqui, galera. Tá bom, o maluco tá doido caraca, demais. Né? Eu acho que isso não deve ter pedido ainda, mas, gente, deixa o like aí. Eu já pedi, pô, você tá doido? Os caras têm que dar like, porque se eles me deram like... Pra poder me ferrar, eles também tem que dar like pra poder me ajudar agora, né? É verdade, ó. E se esse vídeo chegar a 313 mil likes, o Vinícius vai fazer o quê? Sai fora, Davi. Chega de promessa, mano. Eu já sofri demais. Ô, tô vendo aqui, ó. Foram, ó. Quando eu comecei a gravar, Davizão, tava em 10.489. Agora tá 10.616 dias. 120 dias do Minecraft. Ô, vamos ver outra coisa aqui também, ó. Estatísticas. Tô aqui em itens. Vamos ver. Caraca, galera, a gente começou, tava com 250 mil pedras quebradas e agora tá com 650 quase, Davizão. Foram 400 mil a mais. Tipo, toda a mineração que eu já fiz, tudo que eu fiz quase o dobro, tá ligado? Só nessa montanha. 650 mil. Cara, eu não sei o que pensar, é sério. Chega aqui comigo, vou vir pra esse lado aqui. Ó, aqui é o seguinte, galera, eu fui lá as 3 vezes, eu devo ter gastado umas 100 picaretas. Um monte eu quebrei picareta sem querer, tá ligado? Tipo, tava lá quebrando de boa, assistindo, por isso que não quebrava. Aqui eu separei alguns minérios, algumas paradas que eu achei lá, que eu achei que deveria guardar. Aí tem aqui uns baúzinhos com terra grossa. De minério que deve ter guardei terra grossa. Umas madeirinhas, pedra lisa, eu peguei pouquinho. E carvão, ó, velho, parece que só tem carvão dessa altura pra cima, Davi. Ó, 2 baús de carvão. E é bom, né? Porque carvão você só vai conseguir na farm do item. Agora o resto dos blocos eu não coletei, não, porque ia dar um trabalho do caramba, velho, na moral. Pô, e já até entendi porque você não me chamou, não, Vinícius. Tá porque louco? Ia dar mais trabalho, tá ligado? Ia morrer a cada 10 minutos aí. Ia cair da montanha e morrer, né? Chega aqui comigo, Davizão. Bora agradecer aqui nosso brother cameraman aqui, que gravou tudo, né, velho? Trazer ele aqui pra baixo pra vir conversar com nós. Vem cá, rapaz. Opa. Deixa eu botar aqui a câmera pra filmar. Opa. Como você se sente? Como é que você se sente filmando tanto, velho? Ah, tô cansado, velho. Acabou a bateria, não? Tchau, mano. Obrigadão por tudo aí, na moral. E olha só o que a gente fez aqui, velho. No centro, direitinho aqui, a gente fez aqui o monumento da montanha caída, Davizão. Eu tirei uma foto aqui, aérea aqui do mapa, e olha o tamanho disso, galera. A gente precisou de 6 mapas pra poder juntar todas as montanhas aqui. Você tá doido? Vou colocar aqui by Vinícius 13.
Assinatura aí, maluco. É o cupim, é o que... É uma coisa, né? Cara, doido. Cupim de montanha. Caraca, velho. Então é isso, galera. Me digam aí o que vocês acharam desse episódio aqui. Esse episódio foi muito louco, mano. Será que eu devo ficar nesse mapa aqui e construir alguma coisa aqui? Ou será que eu devo voltar um backup e deixar a montanha inteira? Tá doido da cabeça, velho? Já deu um trabalhão, né, Davi? Obrigadão, Davi, por tudo, velho. Sem você eu não teria conseguido. Dá pra fazer uma vila aí, mano. Valeu, galera. Muito obrigado. Valeu. E até o próximo vídeo. Fui! Falou! Muito bom, cara. Bom, tá aí, gente. Vinícius 13. É, eu acho que eu já vi um vídeo desse canal, se eu não tô enganado. Não sei se foi desse canal exatamente. Ou se eu vi, cara, já tem tempo, tá? Já tem tempo já. Mas muito bom, cara. Mano, o conteúdo desse maluco aqui... É, não, na verdade, eu acho que não. Acho que é o primeiro vídeo dele que eu assisto no canal. Tanto que aqui, pelo menos, tá pra me inscrever. Eu pensei que eu já era inscrito no canal dele. Então, nesse caso, deixa eu vir aqui rapidinho, né? Me inscrever e deixar o like pro cara. Porque, mano, tem que ter muita coragem pra fazer o que ele fez. Vou te contar. Então, eu acho que esse aqui é o primeiro vídeo, se eu não tô enganado. Embora eu já conhecia, já tinha ouvido falar, mas eu acho que pro canal deve ser o primeiro, porque eu não sou inscrito aqui. Geralmente eu me inscrevo no canal quando eu vejo pela primeira vez e gosto. E curti esse canal aqui, né? Esse vídeo tem que ter muita coragem e muita paciência, porque pelo amor de Deus, meu irmão, na moral. Eu cheguei a fazer um mapa também. Melhor, eu tava num bioma e tal. Eu cheguei a jogar uma vez aqui com a galera e tal. Né? Chegamos a fazer uma vilazinha. E eu, junto com o André, eu já achei chato ter que deixar plano ali o suficiente pra chegar a galera pra fazer ali as casas ali e tal. Imagina destruir uma montanha dessa, meu irmão. O cara tem que ter muita paciência. Ele gastou 25 minutos, né? Caraca, 25... Caraca, 25 horas. Pô, se o cara fizesse 25 minutos, era Deus, mano, na moral. Mano, é isso, gente. Tá aí, tá? Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Vou deixar o link aí do Vinícius 13 na descrição, tá? Como eu disse, eu já conhecia, mas pelo visto eu acho que é o primeiro vídeo do canal, se eu não tô enganado, eu não sei. Bom, é isso. Tamo junto, gente. Obrigadão mais uma vez. Até a próxima. E valeu. Alexandre, o homem que resistiu.